Salve, salve, rapaziada do canal Superando a Genética, mais um vídeo começando. Dani Guys na área. Hoje estamos aqui na academia com a Jéssica novamente. Oi, gente. Galera, todo mundo pediu para fazer mais um treino aqui, mostrando um pouco de membros superiores para mulheres. Porque sempre é perna, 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 como muito homem é só superior, grande parte, né? A gente quer mostrar que também é super importante membros superiores para mulheres. A gente vai fazer um treinão. Qual que você divide seu treino? Fala aí pra galera. Terça eu tenho ombros, tríceps. Aí esqueci. É, são três que eu Vamos treino. Lá. Você treina ombro, tríceps. Peito, ombro, tríceps. É, peito. Vai. Vai. Tá. Na terça eu treino ombro, tríceps e peito. E na quinta-feira eu treino costas, bíceps e cardio. E aí, final de semana, você descansa? Isso. Ah, entendi. Então, essa é a divisão tendo dela. Porém, muitas pessoas nas academias profissionais que treinam normal. Lembrando, atleta de bisturismo, atleta de alto rendimento é diferente. A gente está falando indivíduo normal, que treina para ganhar massa muscular, treina normalmente. Grande parte, não falando todos, as mulheres gostam de treinar tudo. Tipo, treino, vai, pulso interior. Então, treina costas, peito, ombro. É claro, não tem como fazer muito exercício de todos os membros. Dos grupos musculares, só está muito grande. Por isso a gente vai fazer um exercício de cada grupo muscular pequeno e dois de músculos grandes. Dois de peito, dois de costas e bíceps, ombro, tríceps, ombro. Beleza? A gente vai mostrar um pouquinho dos trechos para vocês, para a mulherada aí também treinar, porque você fortalecendo membros superiores, você vai ter um bom rendimento nos inferiores. Por exemplo, você vai fazer um agachamento até sumô, tal, você tem que ter uma sustentação e uma força no antebraço. Tem que aguentar a barra, senão você não aguenta nem agachar. Você vai fatigar antes superior do que a própria perna, que é o grupo que você vai trabalhar, o glúteo. Então vamos lá, bora pro shot. Fica com o vídeo. Logo após a vinheta. Galera, a gente vai iniciar agora com o supino com a barra. Lembrando que essas academias, igual por exemplo, mais fit, outras academias, é a barra olímpica, né? A barra mais pesada, de 20 quilos. Muitas mulheres não conseguem fazer o movimento. Então a gente vai utilizar uma barra um pouquinho com menos peso, essas barras prontas. Então a gente vai adequar a carga para ela. A gente vai fazer no banco o supino com a barra trabalhando o peitoral. Lembrando, mulheres, treina o peitoral, treina meus superiores, que é muito bom. Bora lá. Então galera, ela acabou de trabalhar o peitoral fazendo supino com a barra. Agora a gente vai mudar o estímulo, mantendo trabalhando o peitoral, ela vai fazer o crucifix. Que é uma outra variação que todas as mulheres deveriam fazer, que vai ajudar muito a trabalhar a região do peitoral. Bora! Quanto mais ela alongar, manter o cotovelo estendido, melhor, acaba trabalhando mais. E não tem necessidade de você fechar aqui, você pode fechar até um pouco antes. Quando você fecha muito em cima, você dá um descanso, né? Por um, dois segundos, você descansa. Então, chegou aqui, você já pode voltar novamente. Galera, lembrando também que o crucifix tem outras variações, tanto ele aqui no declinado, quanto fazendo uma inclinação de 45 graus, que vai trabalhar outras regiões do peitoral,
como superior clavicular, essa parte mais em cima, inferior abdominal, que é no declinado, que é embaixo. Então sempre é bom dar estímulo diferente. Aqui estamos demonstrando no resto. Porém, também tem outras formas de trabalhar, por isso que tem sempre que ter um profissional de educação física para orientar o aluno para poder fazer esses estímulos diferentes. Rapaziada, agora a gente vai mudar um pouco de estímulo no aparelho. A gente vai sair do peso livre para a máquina. A máquina, até para iniciantes, são muito mais adequadas do que peso livre, porque tem que ter uma consciência corporal do peso livre. Agora você trabalhando com máquina, não. A máquina é bem mais segura. A gente também, por mudar o estímulo, a gente vai trabalhar costas na máquina puxada. Vamos fazer o pulo em frente e a remada sentada. Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list. Spitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sitting in class, always wondering why I'm on this lame shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down, let my mouth speak. They surround me, they all about the clout. See, we're the crowd, see. Every time I speak loudly, they more about me. Man, you know I got a bounty on these lousy ass haters that surround me, so they doubt me. They don't know nothing about me, so their mouths breathe. I'ma change that soon, better watch out now, see? Yeah, I just wanna be the greatest, yeah. And I just wanna be famous, yeah. Yeah, I just wanna be the greatest, yeah. And I just wanna be famous. Galerinha, agora a gente tá aqui na remada, sentada na máquina guiada. Vai trabalhar costas, né? Lembrando que é super importante você fazer o alongamento e fazer a adução da escápula de forma correta. Sentir as costas trabalhar, não colocar uma carga muito alta e só puxar. E sim, sentir mesmo realmente as costas. Bora lá. Man, I give this shit hard, but it gives me back pain. I wanna be a spectacle, they skeptical. But man, I got that chemical, exceptional. I do it all intentional, professional. So I can make that decimal incredible. Você vê que quando você dá um cotovelo pra cá, a escápula faz uma adução. Essa é a forma mais correta. Man, I just wanna be famous. Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah. Now wake up, you got some shit to do. It's 6 a.m, I don't care, you got some shit to prove. Cause right now, you ain't got nothing that big to lose. So get your ass to work and don't you dare hit snooze. Can't stop this, I'm obnoxious and I'm honest and no. Agora a galerinha ela vai trabalhar o ombro. Como você faz o ombro? Tô acostumada a fazer o lateral e o frontal pra trabalhar o ombro todo. Ele trabalha a elevação lateral e frontal, que trabalha a parte lateral do deltóide e anterior. Lembrando que também tem a posterior, mas ela já mata os dois em um exercício só. Bora pro choque, marcha! Morreu? Faz aí. Né? Lembrando que é fundamental trabalhar o ombro. Eu acho que ficou com o aspecto físico bonito, tanto para homem quanto para mulher, então treine ombro. Rapaziada, agora a gente vai fazer rosca aqui do cross, pulha baixa. Lembrando que o cotovelo sempre travadinho aqui, ó. Travou o cotovelo. Ó, movimento de flexão e extensão do cotovelo. Coluna retinha. Bora, Jéssica. Marcha. Ah, você tá me tirando, né? Bora, meu. Você é louco, tá leve, tio? Eu não sou marombeira, ah, não. Bora. We'll be right back.
deu já. Morreu já? Bora. Já. Rapaziadinha, agora a gente vai fazer o tríceps. Chapulinha aqui, ó. Alto. Vamos utilizar aqui a barra reta. Vamos na retinha também, que eu tô vendo travadinho, ó. Puxou. Puxou. A galera que erra muito, muito na academia, é fazer o quê? Uma flexão de ombro. A galera faz o seguinte, ó, vem aqui, ó. Carga muito pesada, sobe aqui, ó. Tira completamente o foco, que é o tríceps. Começa a trabalhar ombro, começa a trabalhar com outras coisas, nada a ver. Então o foco é, se a carga tá pesada, diminui a carga, trava o cotovelo, extensão completa do cotovelo, flexão, ó. Trabalha aqui, ó. O tríceps braquial, bora, gente. Pode abaixar, né? Ah, tá ligeiro agora, né? Tá ligeiro agora. Bora. Galerinha, agora para finalizar o vídeo, a gente vai trabalhar o quê? Abdômen, extremamente importante. Como você faz isso, seu treino de abdômen? Treino dia sim, dia não. Ai, caralho. Lembrando, super importante dar um descanso pro abdômen. Tem muita gente que treina todo dia e acha que a abdômen pode treinar todo dia. Lembrando, gente, abdômen é um músculo comum como todos. Tem que ter um descanso. Então, pelo menos 24 horas ou 40 horas de descanso no abdômen. E bom variar, você varia seu... Toda semana eu troco. Então, cada semana ela troca. Então, numa semana ela treina, um dia sim, um dia não, os mesmos exercícios, na outra ela vai mudando. Então, hoje a gente vai fazer uma prancha isométrica, trabalha muito, na minha opinião, um dos melhores exercícios que tem para abdômen. Trabalha não só abdômen, como o ombro, a lombar e diversos músculos. E depois a gente vai fazer o abdômen em vela com um pezinho, uma alternativa de 3 ou 5, para ter uma sobrecarga. Bora? Quanto mais tempo, melhor. No mínimo 3 minutos. Sai fora, velho. Quer que eu durma aqui? Bora. Agora, ó, em seguida, ele vai fazer já o abdômen vela. Como vai ser? Ela vai estender, né, o joelho, vai deixar lá em cima. E vai pegar a anilha pra ter uma sobrecarga. E vai tentar encostar o mais próximo do pé dela. Bora. Você não vai fazer, não? Não, não. Já que é professor. Não, sai louco, sai fora. De 15 a 20 repetições de 3 a 4 séries. Ai! Ele vai te acompanhar, ó. Só que você falou, vou te acompanhar, vou pegar a minha de Valeu, galerinha, por assistir o vídeo. Se você gostou, deixa seu like, deixa um comentário abaixo. Tem algum exercício aí, se você treina membros superiores, você mulher, gostaria de colocar pra gente gravar futuramente.
Agradecer a Jéssica também que fez o treinamento aí. Valeu. Parceria, membros superiores. Lembrando que a gente gravou um outro vídeo mostrando um pouco sobre o treino de glúteos. Se você não assistiu ainda, a gente vai deixar o card aqui em cima. Só clicar aqui já vai e cair diretamente no vídeo. Beleza? E segue no Instagram também, que lá a gente vai mostrar sua rotina, dieta, motivação. O Instagram aqui em cima, @daniguedes7. O Instagram da Jéssica também. Jéssica Underline Alves. Valeu, galera, tamo junto. Valeu. Até a próxima. Let me back.